mandou para a esquerda o Dodô. Passou Mike também, o Caio Melo, o Dodô arriscou o chute. Fez a finta, mas chega firme ali na marcação. Aí muito bem o zagueiro Wesley do time do Bahia. E desce com o Dodô. Clareou, chute de pé direito, segura bem o goleiro Felipe. É o Bahia agora no contra-ataque, são 3 contra 3. Ramon abriu essa bola na direita com o Dodô, na batida a defesa do Maicon Cleiton jogando para escanteio. Acabou saindo errado o Christian. Domina essa bola, Dodô. Vai arriscar daí. Vai avançando para o campo de ataque. Bola para o Dodô aqui pela direita. Dodô mandou para a área, para o Riquelme de perna direita. Luiz Felipe, corta pelo Bahia, que tenta ir pro contra-ataque, Dodô vem agora pelo lado direito, lançamento pro jogador Riquelme, dá condição legal. Ele gosta de fechar na meta do goleiro adversário. Bola lá no outro lado, vai descendo o time do Bahia, Dodô, armou bem a jogada individual, entrou na área. Marcelo, Luiz Felipe, em condição, bateu pro gol. Aí é o Fagner, aí não. A temporada dele no bode. Recuperação do Dodô, solta a bola ali pelo meio com o caminho. O investimento do Bahia é maior aqui pelo lado esquerdo nesse segundo tempo. Deixa eu ver esse ataque com o Dodô. Escapou legal, abriu na direita, boa bola, vem Borel para apoiar. Douglas Borel. Dodô. Douglas Borel. Bota a bola na frente, é pro Dodô, engatilhou, pé direito! Gol! Dodô! Didi. Lucas Mendes.
o Dodô que está lá pela direita, escapa do Thales, escapa bem, vem para a área, bate cruzado, Kleber, espetacular! E ali vem a roubada de bola, boa bola do Dodô agora, são 3-2, pode chegar o Botafogo no ataque, Badi está livre, bateu pro gol! Eitas, abre a jogada com o Dodô. É a ultrapassagem do Lucas Mendes. O Dodô olhou para a grande área, o cruzamento pintou para fora! Um jogo muito aberto nesse início, as duas equipes buscando sempre o gol. O Botafogo de Ribeirão Preto atacando e sendo atacado pelo Marília e o Mac. Olha o Botafogo. Olha o Botafogo tentando responder de frente para o gol do goleiro Igor. Na boa jogada do Paulo, clareou, bateu para o gol para fazer a defesa o goleiro Igor. Interação com o Marília Salles. Mas é isso, foi bem, né? Luiz. Vem o Dodô, ele bate direto pro gol, pras mãos do Cavicchioli. Pois não, Amanda. Ferreira escapou da marcação do Vagninho. Dodô faz a jogada, Dodô, batida! Forte chute cruzado, a bola passou na frente do gol do Jefferson. Ele até mergulhou para tentar fazer a defesa. A bola passou, é tiro de meta pro Náutico. Outra vez aí o lance. Vai para cima da marcação. Tenta ganhar espaço, entrega a bola para o Dodô. Dois jogadores que entraram neste segundo tempo. Dodô, pancada, defesa do Jefferson. Naldo tentou pegar o rebote, furou e o pênalti. Aí a Ponte defendendo. Briga pela bola o Wellington, assombra, pancada direta para fora. Esse é o Marlon Freitas, olha que bolão que ele meteu lá na esquerda. E chute para o gol e a defesa do...